Ô, Léo, cadê o carro do Zé Ricardo? Eu tô caindo também. Bruna, meu bem. O que eu faço? Vambora, Léozão, fala X. Quero sair. Vem cá, vem cá. Vai lá, vai lá. Ô, ô, deixa eu mostrar você. Ô, Léo, por favor, né? Não, vai lá. Uma fotinha, foi sua foto. Não é foto, vai, não é filmagem. Gente, vai dar uma Vambora. Por que eu quero tudo?